Olá pessoal que curte a página aí da Contec Games. Gente, esse vídeo aqui é para mostrar para vocês mais uma adaptação que a gente fez aqui da fonte do PS3 Fat, aquele antigo PS3 grandão, aquele primeiro modelo que saiu no PS4, certo? Aqui é uma forma de custo-benefício, porque uma fonte do PS4 que morre total. Quer dizer, ela é muito cara. Então, assim, com a fonte do PS3 Fat, que sai muito mais em conta, fica melhor pro bolso, né? Então tá aí. São duas tensões simples. É 12 volts e 5 volts. E uma via delas também vai pro AC Detect, que é para poder ativar o circuito do aparelho. E tá aí. Não fica muito bonitinho não, mas o aparelho fica no rack às vezes. Aí ele funcionando de boa. 100%. Show. Saiu o serviço muito mais em conta. E o cliente não fica sem o aparelho. Valeu, pessoal.